TV Barbacena, há 15 anos, a emoção não para. Na tarde de terça-feira, dia 12 de abril, a Polícia Militar recebeu informações de que haveria um homem de 42 anos com mandado de prisão em aberto próximo ao bairro Nossa Senhora Aparecida, em Barbacena. Os militares iniciaram rastreamento por todo o bairro e conseguiram abordar um homem em uma praça. Foi confirmado o mandado de prisão pelo sistema e o homem foi preso e encaminhado para a delegacia. Na aproximação da Sexta-feira Santa, um dos itens mais procurados é o peixe. Tradição nessa época do ano. Mas será que a gente sabe escolher um bom pescado? Alguns cuidados são fundamentais para garantir o melhor produto. Olhar o olho do peixe, a guerra vermelhinha, a aparência do peixe, não está soltando escama fácil. Aí o peixe está bem conservado, está novo, pode comprar que é de confiança. A conservação e temperatura também são importantes. E o consumidor deve ficar atento a outros aspectos que indicam que o pescado não está próprio para o consumo. Comprar em locais especializados que garantam a segurança também ajuda. E foi esse o pensamento da administradora Lohana. Isso é muito importante, até porque dá oportunidade para essas pessoas que estão aqui ganhando, né, seu dinheiro dia a dia de forma correta. E até mesmo para dar um produto de qualidade para o cliente, né? E tem alguns pescados que são os queridinhos da população. Seu Paulo, por exemplo, tem preferência pelo vermelho. E este ano ele se surpreendeu. Eu esperava ser mais caro, mas até graças a Deus ele está um preço bom. As imagens de dar água na boca mostram parte da produção da Larissa. Ela que começou nesse mercado fazendo palhas italianas, hoje investe na confecção de ovos com recheios variados. As coisas meio que apertou um pouco, né, que a gente teve filho, né. Fui pesquisando, fazendo alguns cursos, vendo algumas lives que passavam no Instagram. Aí eu peguei e vi uma pessoa fazendo palha italiana e fui buscando e, tipo assim, muita gente fazendo doce, palha italiana. Eu falei assim, eu vou fazer para testar. No dia que eu testei, no outro dia eu já vendi. A confeiteira da cidade de Monte Carmelo, no Triângulo Mineiro, aposta no interesse dos consumidores por produtos personalizados para intensificar a produção e fortalecer a renda da família. Do jeito que a pessoa quiser, por mais que não esteja no meu cardápio, por mais que não tenha, mas a pessoa falar assim, ó, você consegue fazer, por exemplo, um ovo de time, a gente inventa alguma coisa, a gente inventa e faz daquele jeito que a pessoa vai ficar feliz. O importante é a pessoa ficar feliz com o produto da gente, né? A percepção da Larissa sobre a preferência pelos ovos artesanais também se confirma na cidade de Belo Horizonte. De acordo com uma pesquisa realizada pela Câmara de Dirigentes Lojistas, 46,2% dos consumidores vão escolher os ovos artesanais. Já os ovos industrializados são a opção de 34,6%. Mas seja qual for a decisão, a alta de preços em relação ao ano passado é uma realidade. Outra pesquisa, desta vez da Fundação IPA de UFMG, aponta que na capital mineira a alta supera inclusive a inflação. De acordo com o levantamento, o preço dos ovos de Páscoa subiu em média 13,69% em 2022, quando comparado com 2021. Já a inflação no período foi de 10,83%. É importante saber pesquisar bem, né, para poder fazer o seu remunerar, seu dinheiro valer mais para poder adquirir esses produtos dessa época, né? Nós estamos vivendo uma época de inflação um pouco mais elevada, isso também se mostrou nesses produtos que são mais consumidos nessa época da Páscoa. E a Semana Santa começa as suas celebrações em Barbacena. Hoje, dia 15, a Sexta-feira Santa, a programação começa às 5 da manhã com a caminhada da penitência, às 9 da manhã com a Via Sacra, ao meio-dia o Sermão das Sete Palavras, às 3 da tarde a celebração da Paixão do Senhor, às 7h30 o Sermão do Descendimento da Cruz, que acontece no adro da Igreja da Basílica de São José Operário, seguindo com procissão até o Santuário de Nossa Senhora da Piedade. No dia 16, sábado, às 9 da manhã, acontece o Ofício das Leituras e Veneração das Imagens do Senhor Bom Jesus e de Nossa Senhora das Dores, na Matriz da Piedade, às 7h30 da noite.
Também acontecem celebrações no Santuário de Nossa Senhora da Piedade e nas comunidades de Nossa Senhora Aparecida e São Cristóvão. Às 8 da noite haverá celebração na Capela de São Geraldo. No domingo, dia 17 de abril, as missas no santuário acontecem às 6 da manhã, às 8 da manhã, ao meio-dia, às 5 da tarde e às 7 da noite. Também haverão missas nas comunidades do São Geraldo, de Nossa Senhora do Rosário, e às 9 da manhã terá a procissão do Santíssimo Sacramento. Às 20 horas terá o canto do Te Deum e a coroação de Nossa Senhora do Triunfo. Outras informações você encontra no parceiro da TV Barbacena, o Barbacena Online. Quer comprar celulares, computadores e acessórios com o menor preço do Brasil? Venha para o Oferta da TV. No Oferta da TV, você compara preços de diversas lojas do Brasil. Escolhe o melhor preço, compra com boleto ou cartão de crédito e recebe os produtos em sua casa. Acesse já ofertadatv.com.br. Quer comprar os melhores produtos pagando bem menos? Conheça o Oferta da TV. No Oferta da TV, você compara preços de diversas lojas do Brasil. Escolhe o melhor preço, compra com boleto ou cartão de crédito e recebe os produtos em sua casa. O melhor de tudo, você não precisa sair para comprar. É tudo pelo seu celular ou computador. Acesse já ofertadatv.com.br. Após 2 anos de pandemia, o uso de máscara deixou de ser obrigatório na maior parte dos locais fechados em Barbacena. A medida passa a valer já a partir desta quarta-feira. A decisão foi tomada com base no índice de vacinação da cidade. De acordo com dados da Secretaria Municipal de Saúde, Barbacena já tem mais de 85% da sua população com 2 doses da vacina. Além disso, mais de 63% já receberam a terceira dose ou dose reforço. No entanto, alguns grupos ainda devem ter que manter o uso de máscara em ambientes fechados por mais algum tempo. Com a publicação do nosso decreto, ficou estipulado, né, somente para as comorbidades, né, os imunossuprimidos, os profissionais da área de saúde em assistência, né, direta com o paciente e pessoas sintomáticas, né, com a questão dos sintomas gripais. As decisões têm sido tomadas a partir de análises epidemiológicas para garantir a segurança. No dia 12 de março, a obrigatoriedade já havia caído em locais abertos e, apesar da medida, a média móvel de casos continua em queda, como apresenta esse estudo da Universidade Federal de São João del Rei. De acordo com o atual decreto da Prefeitura, para os estabelecimentos escolares, o uso de máscara passa a ser facultativo, baseado na nota informativa 2713 deste ano, emitida pelo governo do Estado. Que trata de pacientes pós-Covid em Belo Horizonte. No final do ano passado, o porteiro ficou quase 2 meses internado após evoluir para um caso grave. Foram 16 dias numa UTI, onde teve de ser entubado. Ele está em reabilitação desde o dia 25 de janeiro e sabe como é dura a batalha contra o vírus. A minha perna esquerda e meu braço esquerdo que deu a maior sequela. A realidade agora é outra, porque a gente perde um bocado da força física. Então, para respirar é mais difícil, a gente respira com mais dificuldade, né? O equilíbrio da gente fica comprometido. Então, é muita coisa que muda. A gente agora, eu, por exemplo, estou aprendendo tudo de novo. Aline é fonoaudióloga intensivista. Ela trabalhou na linha de frente em UTIs de Covid na capital.
Agora, no Paulo de Tarso, dedica-se a estudar casos e aplicar técnicas e conhecimento científico àqueles que passaram por intubação e traqueostomia. Ela diz que, além das alterações respiratórias, o vírus provoca danos neurológicos relacionados à fala, à memória e deglutição. Ou seja, alguns pacientes precisam reaprender a comer. Quando tem uma lesão do cérebro, aquele lado lesado, aquela parte lesada, ela não é reconstruída. O outro lado do cérebro, né, ou a parte que não é lesada, ela vai tentar aprender essa funcionalidade, esse comando, mas não necessariamente às vezes acontece. Desde o início da pandemia, os profissionais da saúde se dedicam com esmero a salvar vidas. Agora, com as taxas de ocupação de leitos de UTI e enfermaria mais baixos, é possível olhar com mais calma aqueles que sobreviveram a esta guerra. Mas o dado recuperados de Covid é superestimado, porque nem todos aqueles que tiveram alta voltaram em plenas condições para casa e para o trabalho. Este agora é o grande desafio da ciência, investigar a fundo a Covid longa. A condição é caracterizada por um conjunto de sintomas decorrentes da doença, que permanecem por pelo menos 4 semanas após a infecção. Cerca de 30% dos infectados são acometidos. O drama é real. Tanto que o governo de Minas transferiu recursos para atenção aos casos nos postos de saúde e também a criação de centros de referência neste tipo de atendimento da rede estadual. Já mandamos recursos no próprio ano passado para que centros de referência sejam criados e o posto de saúde também reconheça os casos, especialmente de sequelas motoras, de quem ficou internado muito tempo, e sequelas respiratórias. Então a gente vê realmente um aumento destes casos dentro da população, e a gente já está, sim, dentro da política estadual de saúde, enfrentando este problema que vai ser herdado da pandemia. Desde o início da pandemia até agora, a Prefeitura de BH realizou 330 atendimentos nos centros de reabilitação da capital. Convênios reforçam cuidados em casos mais graves. Hoje, os centros de saúde da capital, 152 unidades fazem a primeira abordagem a esse paciente e, dependendo do grau, né, de sequela ou de comprometimento, esse paciente pode ser encaminhado para os CREABs, né, que são centros de referência em reabilitação, ou para 2 ambulatórios que a gente tem hoje como parceria, né, que é o HC, o Hospital das Clínicas de Minas Gerais, e a Faculdade UniBH. No interior, os municípios também dedicam espaço e profissionais especializados para tratar as sequelas. Pará de Minas está participando de uma pesquisa que busca traçar o perfil epidemiológico dos pacientes diagnosticados com Covid, identificando as principais complicações clínicas e sintomas pós-infecção. São pacientes que passam por intubações prolongadas, né? As sequelas são variadas, respiratórias, neurológicas, circulatórias. Eu acho que a Covid ela veio para ficar. É muito cedo para você falar que vencemos a Covid. A Covid é uma luta diária. A paciente teve 3 infecções de sífilis nos últimos 4 anos. A última durante a gestação. A menina nascida na maternidade Odete Valadares nasceu com baixo peso, consequência da infecção pela bactéria causadora da doença. Eu espero que esteja tudo bem com ela, né? Que ainda não falou se infectou ela ainda não. Só fizeram os exames. Aí estou esperando o resultado dos exames. A médica que está acompanhando a mãe e a criança diz que casos como esse têm aumentado. O diagnóstico precoce é fundamental para evitar a transmissão vertical, que é quando a doença passa da mãe para o bebê durante a gestação e parto. Às vezes, não dá tempo de evitar o pior. Pode acontecer casos mais graves, que a criança já vai nascer com aumento do baço, aumento do fígado, alterações neurológicas, mas a maioria das vezes eles nascem sem sintomas nenhum e vão desenvolver esses sintomas ao longo das primeiras semanas de vida se eles não forem adequadamente tratados. Ideal seria a não infecção da mãe e depois o tratamento correto durante a gestação, o mais precoce possível para não deixar passar essa bactéria para o neném ainda dentro da barriga. O aumento do número de casos de sífilis em gestantes tem sido observado ano após ano em Minas Gerais. Desde 2019, foram mais de 16 mil diagnósticos positivos. No mesmo período,
Mais de 6 mil recém-nascidos não escaparam da infecção e precisam de tratamento e acompanhamento. É uma epidemia. E não são só as mães e seus bebês que estão sob risco. Só no Hospital Eduardo de Menezes, referência no estado em doenças infecto-contagiosas, foram 183 novos casos em 2021. Somando os casos em outras cidades, foram pouco mais de 15 mil. A infecção causada pela bactéria que causa a sífilis é silenciosa e a pessoa pode transmitir para outro sem apresentar sintomas. A subnotificação é alta. Deixamos de fazer testes, deixamos de tratar, as pessoas deixaram de procurar os serviços de saúde por conta da pandemia. Então a gente vai ter uma explosão de casos, não só em Minas Gerais, Belo Horizonte, no Brasil, mas no mundo inteiro, não só de sífilis, infelizmente, mas das outras ISTs, aí incluindo também, infelizmente, o próprio HIV. A forma mais eficaz de conter esse agravo, de conter a sífilis, né, e as outras ISTs, é através desse diagnóstico precoce e do tratamento em tempo oportuno. Então, todos os instrumentos para esse diagnóstico e tratamento são ofertados via SUS, e a gente está cada vez mais ampliando essa vigilância do agravo para ter essa noção fidedigna do cenário epidemiológico aqui no estado de Minas Gerais. O diagnóstico pode ser feito por testes sorológicos ou do tipo rápido, com resultado em 15 minutos. Qualquer posto de saúde tem os kits disponíveis. A doença tem cura por meio de antibióticos, mas prevenir com a camisinha é melhor que remediar. Quando diagnosticada e tratada, ela não deixa sequela nenhuma, né? Mas, no entanto, quando você demora para tratar, você pode ter a sífilis terciária, que pode dar, inclusive, demência, paralisia, pode dar um problema de aneurisma no coração, por exemplo. Então, a sífilis não tratada, ela é muito complicada. E, principalmente, se não diagnosticada na mulher, né? Naquela pessoa que não tem acesso a um pré-natal adequado, ela pode transmitir a sífilis para transmissão vertical para sua criança, por recém-nascido, e essa criança pode, inclusive, ter aborto, natimorto, ou então graves sequelas ao nascer. Comprar celulares, computadores e acessórios com o menor preço do Brasil? Venha para o Oferta da TV. No Oferta da TV, você compara preços de diversas lojas do Brasil, escolhe o melhor preço, compra com boleto ou cartão de crédito e recebe os produtos em sua casa. Acesse já ofertadatv.com.br. Quer comprar os melhores produtos pagando bem menos? Conheça o Oferta da TV. No Oferta da TV, você compara preços de diversas lojas do Brasil. Escolhe o melhor preço, compra com boleto ou cartão de crédito e recebe os produtos em sua casa. O melhor de tudo, você não precisa sair para comprar. É tudo pelo seu celular ou computador. Acesse já ofertadatv.com.br. A Polícia Civil realizou na manhã de quarta-feira, dia 13 de abril, a Operação Trembala, na cidade de Barbacena. A ação policial teve como objetivo desarticular uma organização criminosa que vinha cometendo diversos crimes na cidade e na região, como tráfico de drogas, porte ilegal de armas, associação para o tráfico e corrupção de menores. Foram cumpridos 13 mandados de prisão e busca e apreensão nas residências dos investigados. Até o momento, já foram localizados 9 suspeitos. A coleta de lixo não será realizada na sexta-feira, dia 15, em Barbacena, devido à Sexta-feira da Paixão. A prestação do serviço ocorrerá normalmente no sábado, dia 16 de abril. Já no domingo de Páscoa e aniversário de 16 anos da TV Barbacena, o dia 17 de abril, a coleta será em escala de plantão. O posto avançado de coleta externo Passe do Hemominas realizará coleta de sangue em Barbacena no dia 25 de abril, das 9 da manhã às 3 da tarde.
O passe é anexo à Santa Casa de Barbacena, na Rua Padre Toledo, sem número, no bairro São Sebastião. A marcação da doação de sangue pode ser feita pelo site www.hemominas.mg.gov.br. Na última semana, a Câmara de Vereadores de Barbacena rejeitou a abertura de processo de impeachment contra o prefeito de Barbacena, Carlos Nascimento, do MDB. O pedido protocolado pelo PMN foi pautado após a denúncia do radialista Ivan Borgatti, que fez um flagra de uma caminhonete Amarok do SAS e cedida à Prefeitura de Barbacena, sendo utilizada por um funcionário do município fora do horário de serviço. Em nota, a Prefeitura disse que, abre aspas, embora sem o conhecimento do conteúdo da denúncia, de plano, é possível afirmar que as alegações veiculadas não se sustentam. Fecha aspas. Dois vereadores votaram a favor da abertura do processo de impeachment, professor Felipe e Zé Malão. Nove votaram contra. Os vereadores Carlinhos Playboy, Donizete Medeiros, Glauber Milagres Gava, Sandro Heleno, José Newton, Roberto da Farmácia, Paulinho do Gás, Everton Horta e Tiago Martins. Os vereadores Odair Ferreira, Zezinho Andrada e Flávio Maluf se abstiveram na votação. Mais informações a qualquer momento em nossa programação ou no TV BQ Mundo. Jornalismo TV Barbacena, onde, quando, como? TV Barbacena, há 16 anos, a emoção não para. TV Barbacena, há 15 anos, a emoção não para.